Pronto, vou. Tomás, como é que você vai usar isso? Vou. Não sei se é um favor, mas... Stay, featuring Miki Eko. Só que na verdade Miki Eko não veio. Então a gente vai fazer featuring nós mesmos. Desculpa, caguei. Vamos de novo? Todo mundo. Eu tava desesperado. Muito mais agudo. Not really sure. De novo. Minha voz tá sumindo.